quando a gente cresce um pouco, é coisa de louco que fazem com a gente. Por quê? Porque a gente tem que ter hora para tudo. Para levantar, para estudar, para visitar parente. E isso não acaba nunca. E por que é, tia? Porque a gente tem que aprender o beabá. Não é isso, turminha? Então, bora levantar, criar coragem e aprender nessa segunda-feira, né, turminha? Hoje nós vamos trabalhar a nossa produção de texto. E esse assunto, a Ivana já vem falando para vocês, mas vamos reforçar para que vocês não tenham dúvida, tá bom, criançada? Então, vamos lá? Olhe para o quadro. Vocês estão vendo novamente o nosso calendário. Como a tia Baranca falou, por que, que tem um calendário? Por que, tia? É lembrando o calendário para a gente poder nos orientar, né? A passagem dos dias, certo? A data, o ano. E o calendário serve para que a gente olhe, veja os dias, certo, minha? Vocês sabem que o nosso calendário ele tem 12 meses, né? Vamos contar, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nós temos 12 meses. O ano que a gente está é 2020. Tia, e esse ano ele vai mudar só quando chegar no dia 31 de dezembro, que é o nosso último mês do ano. Quando chegar no finalzinho, quando passar das 12 horas por meia-noite, aí a gente vai estar no ano de 2021. Enquanto isso, nós vamos passar por todos os meses e vai continuar 2020, certo? Então vamos lá, nós já passamos o mês de janeiro, fevereiro, março, abril, maio e chegamos no mês de junho, turminha. Os meses, eles vão de 30 ou 31 dias. Mas tem um mês, né, que tem menos dia, que é o mês de quê? Fevereiro, turminha. Vamos lá no mês de fevereiro, nós temos quantos dias aí? 29 dias. O mês de fevereiro. E os outros meses? 30 ou 31 dias. Tia, como é que eu vou saber quando o mês tem 30 ou 31 dias? Vocês vão saber quando vocês olharem lá o calendário. Vocês podem ver se na casa de vocês tem um calendário aí, certo? Para que vocês fiquem. Olhem. Então, nós estamos o mês de janeiro, lá no finalzinho, ó, o mês está aqui, vocês vão ver que tem um número no finalzinho, o último número, que é o mês de janeiro, terminou com a data 31. Aí vocês vão olhando, agora o mês de fevereiro, você já sabe que é o menor mês, que tem 29 dias. Aí vocês vão no de março, ó, 31, terminou. Ah, o de abril, terminou no dia 30. Lembrando também que nós temos o quê? Os dias da semana, certo? Nós temos, ó, domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. E o dia da semana, quando alguém me perguntar qual é o dia que começa a semana, vocês vão lembrar do quê? Do domingo, certo? Não esqueça, criançada, o dia da semana não começa da segunda, não, viu? Começa do domingo, não esqueça. E termina no sábado. A semana começa no domingo. Termina no sábado. Não esqueça, turminha. A semana começa no domingo e termina no sábado. O ano tem 12 meses. Vamos dizer o nome dos meses? Tia, vamos lá? Janeiro, fevereiro, março, abril.
novembro, dezembro, tá certo? Então, em casa, pegue um calendário e vamos olhar com papai e mamãe. Chama eles, Toninha. Chama. E vocês vão ver como o calendário tem tanta coisa interessante. Também tem as datas comemorativas. Chama o papai, chama a mamãe, para que vocês possam olhar com eles, tá certo? Faça a atividade no capricho. E tchau e fiquem com Deus.